Teve ali uma horinha que disseram assim, chefe, pode fazer lasanha. Gente, na fogueira não pode fazer lasanha. Lasanha só pode se fazer se montar um fogão de barro, certo? Com tripé, isso aí é uma coisa mais difícil que vai ficar para a etapa de vocês em escoteiro e em diante. Pode se fazer todo tipo de comida? Pode, mas o fogão é montado com barro. Hoje, dia 21 de 5 de 2016, vai levar vocês para algum lugar aqui no quinto grupo, não sei como ele vai trabalhar. Enfim, Escoteiros do Rádio Pernambuco, Brigadeiro Eduardo Gomes, a chefe Andréia ensinando então, esse tempo que o fogo aos lobinhos a fazer o ovo do espeto. a fogueira. O ovo no espeto. Escutaram? Com Tata e Netinho. O chefe Alexandre. Entenderam? Não, ninguém, nenhum lobinho pode chegar próximo ao fogo, não. Por isso que o fogo tá aí, tudo. Nenhum lobinho próximo ao fogo, sem nenhum chefe. Entenderam? Aqui, chefe. Eu quero tudo sentado lá na cozinha, sem correr. Quem chegar lá correndo, eu vou ficar sabendo que tem pessoas lá dentro. O fogo é controlado. Vou tentar queimando aqui.